Bahá'u'lláh foi desde criança, ele foi filho do ministro do Shah do Irã, e aí desde criança ele teve uma infância diferente, onde o propósito dele era ajudar os pobres. Ele sempre foi uma criança especial. E aí, em 1844, ele fundou a fé Bahá'í. Ele declarou ser o prometido de Deus para essa época. Ele é um mensageiro de Deus, assim como Abraão, Moisés, Cristo, Zoroastro, Buda, Bab e Bahá'u'lláh. Ele é um mensageiro de Deus. Para Jesus foi dado o título de Filho de Deus. Bahá'u'lláh, a glória de Deus. Standing on the mountain, looking across the bay, the Queen of Carmel reigns. She reigns majestically, and cry out, O Zion, cry out to your A Bahá'í é uma religião mundial que o propósito dela é unir todos os povos em uma fé comum. Segundo a Enciclopédia Britânica, é a segunda religião mais difundida no mundo hoje em dia, é a religião Bahá'í. A primeira é a religião cristã. Então, os Bahá'ís, de acordo com a Enciclopédia Britânica, estão em todas as partes do mundo, né, onde temos hoje mais de 6 milhões em crentes Bahá'ís. To your Nós, Bahá'ís, acreditamos que Deus é um só e que Ele traz para a humanidade, tempos em tempos, pessoas iluminadas, manda mensageiros de Deus para nos dar uma guia. Tem o Ketel Be'Akdas, que é o livro sacratíssimo dos Bahá'ís, onde lá tem as leis que os Bahá'ís devem seguir, tem as orientações dos Bahá'ís. Além do livro sagrado, temos livros de oração, temos livros de aprofundamento, temos livros para não Bahá'ís, para conhecerem um pouco mais da fé de uma maneira breve. Bahá'u'lláh veio trazer a mensagem que todos os povos precisam se unir em uma fé comum, mesmo com suas peculiaridades. Allahumma ya subhun ya qudus ya hanano ya manan. Dentro da fé Bahá'í não existe aquela hierarquia que é comumente vista nas igrejas, né? De uma pessoa responsável por coordenar a missa ou o culto. Na fé Bahá'í, qualquer Bahá'í pode coordenar uma reunião. Nós temos assim administrações locais, que é composto pela Assembleia Espiritual Local, na qual eu faço parte. Temos a nível local, a nível regional, a nível nacional. Mas são instituições administrativas. Nós, Bahá'ís, temos festas sagradas, que é a declaração de Bahá'u'lláh, o dia que ele se declarou, o aniversário do Bahá'u'lláh, do Bab, de Abdul Bahá. Então, são datas sagradas.
E hoje nós vamos comemorar a festa de 19 dias. Barrais no mundo inteiro se reúnem para festejar. É um dia muito alegre para os barrais de confraternização, onde nós fazemos orações, recebemos uma carta da instituição a nível nacional, onde fala as notícias do Brasil e do mundo, e que essa carta é a mesma que é enviada para todas as comunidades barrais daquele país, daquela região. E por fim, nós temos uma parte social, onde os barrais aproveitam para se confraternizar, para conversar, para socializar. Reunindo toda a humanidade em um mesmo campo. Nós estamos numa sociedade onde as pessoas estão cada vez mais pensando em si próprias e cada vez mais buscando o seu bem-estar. Então, ser barrai nos dias de hoje é difícil. Por quê? Porque nós não podemos fofocar, não podemos caluniar, não podemos mentir. Temos que conviver bem com todas as pessoas, temos que ser bem vista por todas as pessoas. Para conseguirmos fazer tudo isso que Bahá'u'lláh pede que nós façamos, a gente tem que orar todos os dias. Então, na fé Bahá'í, como não existe padre, a gente só consegue se tiver em contato com a palavra sagrada todo dia. Tarefa de cada Bahá'í divulgar a fé Bahá'í. Você não vai ver ninguém numa televisão tentando, dando telefone para conseguir fiéis, né? É tarefa de cada crente, cada pessoa que crê em Bahá'u'lláh, é tarefa dela de difundir a fé Bahá'í. Festa 19 dias, reúne os Bahá'ís com alegria. Eu nunca Eu me sinto muito feliz por ter recebido essa mensagem de Deus e por colocá-la em prática e por poder levar, difundir essa mensagem nos dias de hoje, por ser uma das primeiras pessoas, né? Porque como a religião tem 165 anos, eu estou fazendo parte desse processo de construção de uma civilização mundial. Então eu me sinto muito feliz. E desafiada, né? Nos dias de hoje. Allahumma ya subhun ya qudus ya hanan ya manan. Allahumma ya subhun ya qudus ya hanan ya manan. Feliz la Nobel Fazeval Exon Enna cara monumano Enna cara monumano Bahá'u'lláh Bahá'u'lláh, Bahá'u'lláh.